Vamos lá, bom dia galera, mais um trabalhinho aqui, ó. Master Bestech. Mais um trabalho de colagem, galera. E Sony Vaio aqui, tá? Deixa eu mostrar a marca pra vocês. Deixa eu ver se dá pra dar o foco aí. Vamos lá. PCG, tá? Esse modelo é bem conhecido no mercado, já é um modelo antigo, tá? 61A11X, tá bom? Vamos lá, vamos começar o trabalho nele. Primeira coisa que a gente vai fazer é desmontar. A gente vai trabalhar só na parte aqui da dobradiça, tá? Que tá quebrado. É um notebook, galera. Só lembrando que tem bastante parafuso nele. Então vamos à desmontagem aqui. Vamos que hoje eu tô bastante atarefado. Hoje é segunda-feira. Muita coisa aí. Contas para pagar, energia, bastante coisa aí para estar. Então a gente vai começar logo desmontando a parte de trás aqui. Não vai ser preciso a gente desmontar de todo, tirar teclado, porque só tirando a tampa de trás a gente já tem acesso nas dobradiças, né? Eu vou ver se vai ser preciso trocar ou soldar ou até mesmo colar. Às vezes só a colagem também já resolve, tá bom? Mas se eu tiver uma, eu acho que eu tenho uma dobradiça dessa aí, eu vou efetuar logo a troca, porque fica até melhor para mim e para o cliente, porque isso aí vai evitar retorno, tá? E retorno é uma coisa que a gente não gosta muito. Ninguém gosta, na verdade, né? Todo mundo que trabalha na área sabe que retorno de equipamento é dor de cabeça. Tá bom? Vamos lá, galera. Bom, já aqui já dá pra ver que já foi feito um trabalho, né? Essa parte aqui tá. Aparentemente tá boa. Vamos tirar aqui. Solto o parafuso aqui já. Eu vou soltar elas duas, né? Porque eu vou ter que tirar ela aqui fora, que o trabalho é só nela. Mas eu também, ó, vocês podem ver aqui que o cabo do Wi-Fi tá quebrado, né? Então a gente vai ter que trocar. Parece que já tinha sido feito um trabalho aqui no Wi-Fi, ó. Já tinha sido colocado o cabo internamente aqui com a antena, né? Então a gente vai ter que colocar ele fora, ó. O cabo já estava aqui dentro. Vou ter que dar um jeito de deixar original. O cliente quer do jeito que estava, né? Do jeito que veio original, né? No caso, no padrão, né? Original não tem como ficar, porque se o original só vem de fábrica. Mas a gente vai tentar fazer um trabalhinho aqui para deixar o mais próximo do original possível, né? Deixar no padrão correto. Deixa eu guardar as borrachinhas aqui. As borrachinhas aqui é uma dor de cabeça quando perde, hein? Todo cliente reclama da borrachinha. Eu sempre deixo separado. É, galera, pelo jeito já foi feito um trabalho de recolagem aqui. Trabalho bem mal feito. Foi. Meu Deus do céu. Cara, que porcaria foi essa que fizeram aqui? Deixa eu mostrar pra vocês aí. Olha isso. Afogaram a dobradiça. Literalmente, né, galera? Uma coisa sem fundamento isso aqui. Vou ter que remover, né? Vai dar dois trabalhos. Vamos lá. Vamos continuar a dor de cabeça. Bom, primeiramente, galera, o que é que eu faço nessa situação? Geralmente eu coloco um estilete aqui, ó. Vou fragilizando a cola. Já fragilizou. Vou tentar tirar aqui o. Às vezes quando a gente bate aqui no cantinho aqui, ó, ela solta, já soltou. Ó. Não sei se dá pra ver aí, não sei se. Vou mostrar pra vocês depois. Deixa eu tentar tirar aqui. Ó, ela já trincou. Já fragilizou. Agora eu vou. Tentar soltar ela.
Só lembrando, galera, que não agride não a tela, tá? Tô trabalhando só aqui na parte da plástico. Vou ter que tirar isso aqui, não tem jeito. Olha, galera, soltou. Pelo menos tá querendo soltar, né? Vamos lá de novo. Deixa eu pegar outra ferramenta aqui. Bem segura, viu? Ó, consegui quebrar. Vou tirar um pedaço aqui logo. O cara fez uma meladeira aqui, meu amigo. Não entendo, viu? Às vezes eu não sei o que passa pela cabeça de alguns técnicos. Na verdade, aqui Macapá, galera. E começou a usar essa parte de colagem. Fui eu, tá, né? Não é querendo me gabar não, mas antigamente ninguém fazia colagem. Mas sabe por que eu sei? Porque ia muita gente lá na minha assistência atrás de carcaça e falava que já tinha ido em fulano, cicrano, e não tinha encontrado. Aí eu falava, olha, se você quiser, dá para reestruturar, dá para recolar aí, fazer uma recolagem, né? Fica a seu critério, mas fica bom. Resolve, né? Pelo menos resolve a situação. E antigamente que era ruim a gente conseguir carcaça de notebook. Todo cuidado para não pegar na tela. A gente pode dizer assim, é, tá, vai quebrar a tela aí, não, mas pode parecer muito violento aí no vídeo, mas na verdade não está sendo não, só triscando aqui para poder soltar os parafusos, ó. Soltou um, soltou o outro, pronto. Agora a gente vai tentar soltar essa dobradiça. Tentar encontrar uma aqui. Se eu não achar, eu vou mandar soldar essa. Vou tirar os parafusos aqui da tela. Não vai ser preciso tirar a tela, mas eu vou ter que tirar a dobradiça. Tá, beleza. Já movi aqui, soltou. Aqui, galera, vamos ver se dá para soldar. Deixa eu fazer uma limpeza aqui nela, tirando o resto da cola que ficou. Olha aí, ó. Bom, galera, voltando assim, né, a situação aqui, né, pode ver que foi bem fácil para tirar a cola, né? Tendo macete, tem gente que dá calor. Eu não gosto de dar calor porque ela amolece e fica ruim de tirar. A gente batendo aqui, ela quebra. Como ela já está bem ressecada, com choque, né? Com impacto do, ela acaba quebrando e cedendo. Agora a gente vai tirar. Vai tirar os parafusos, deixar tudo sem aqui. Eu vou ver se dá pra me ressoldar ela, tá? Até o trabalho de ressoldagem também, galera, eles copiaram, sabe? Eu comecei a levar pro seu Zé, um senhor que tinha ali, que chamava de Magrão pra ele. Ele trabalhava com lanternagem de carro, né? Eu sempre levava para ele fazer as colagens, soldagem para mim, né? Soldava com solda de oxigênio, aquelas amarelas. É, dá para soldar, pega a solda aqui, ó. Não ficou tão feio, não.
Ó. Aí, ó. Certinho o ponto onde trincou. A gente vai dar uma folgada nessa rosca aqui, ó. Que é a rosca que dá pressão na rotação da tela. Ela já tá até folgada, ó. Não sei por que quebrou. Talvez por descuido do usuário, né? Vamos lá, vou achar agora, ver se eu tenho a dobradiça. Se eu não tiver, eu tiver soldar esse aqui mesmo. Mas primeiro eu vou terminar a limpeza aqui, tá? Vou aproximar mais o vídeo aqui para mostrar para vocês eu fazendo aqui a remoção da cola, tá bom? Vamos lá. Como a gente já tirou aquele lado, acho que agora vai ficar fácil para tirar. Consegui remover de aqui, ó. Cheguei onde eu quero chegar. Pronto, vou tirar isso aqui, que isso aqui a gente vai trocar. A gente vai colocar outro cabo. Esse aqui ficou um pouco alto, né? Vou tirar cuidado aqui por causa da tela, porque escorreu para dentro, debaixo da tela aqui, ó. A cola escorreu para debaixo da tela. É, cara, cada trabalho doido que a gente vê. Meu amigo, respeite a informática, viu? É cada bomba. Se tiver o coração fraco, olha lá, quase pronto, né? Vamos colocar a rosquinha agora aí. Rosquinha do parafuso. Deixa eu achar uma aqui. Essa daí é das mini, tá? Parafuso menor. Como a dele já tá danificada, eu vou conseguir uma outra aqui. Não, consegui uma outra aqui, tá? E vamos colar de novo no lugar. Colocar aqui, ó.
calçada. Derreter um pouquinho de plástico, galera, só para reforçar aqui. Antes que eu coloque a cola, né? Só para fixar aqui, para dar uma aderência melhor na hora de colar. Pronto, vamos ver se eu acho a dobradiça. Eu já volto. Volta aí, galera. Bom, serviço concluído. Vamos dar a finalização, fazer a finalização agora, né? Dar finalidade aqui no serviço, ó. Já coloquei o cabo, galera. Um ficou até maior, mas não tem problema. Vai dar onde eu quero, eu vou só diminuir um pouco ele. Mas ficou do jeito que eu queria. Vou só encaixar os cabos aqui da Wi-Fi. Eles entram aqui por dentro da placa do power, né? Eu achei a dobradiça, galera. E como a carcaça estava um pouco fragilizada, eu dei uma derretida no plástico de plástico que eu tinha aqui. Deixa isso aqui enrolado aqui dentro para não triscar em nada. Para não ter perigo de triscar em nada. Vamos lá, vou meter aqui o. Colocar aqui os cabos do Wi-Fi. Depois eu ajusto melhor, tá? Isso aqui é só para mostrar para vocês como vai ficar. Que o nosso trabalho aqui era colagem. Flat conectado. Ó, dobradiças encaixadas. Vamos. Deixa eu pegar o ímã aqui, galera. Deixa eu só dar uma magnetizada aqui na chave. Pronto. Pronto. Encaixando os parafusos aqui, tá? Pra gente dar a finalização na montagem. Deu um pouco de trabalho aqui, porque eu quase não acho a dobradiça, né? Pra colocar não precisa filmar, porque vocês sabem como é que é o processo de troca, né? Então não é necessário filmar. Vamos lá fechar. Pronto, galera. Parafuso foi o que eu observei logo no começo, que ele não saiu, sabe? Daqui da gravadora. Logo percebi.